Fala, meus amigos do YouTube, beleza, pessoal? Pessoal, já estou finalizando aqui a obra e por último estão fazendo aqui essa área de churrasqueira, né? Como eu trouxe bastante manta na viagem, ok? Aí eu falei pro cliente o seguinte: vamos fazer o fundo também pra gente poder já deixar a coisa tudo redondinha, tudo funcionando, né? Então acabamos de fazer o ripamento. Essas pontas e ribas que vocês estão vendo aí, elas eu vou cortar depois. Quando eu trouxer, né, as telhas, aí a gente deixa o tamanho do beiral desejado aí. Aí a gente corta as pontas para não ficar para fora da telha, para que as mesmas fiquem protegidas aí. Fiquem protegidas, né? Para quem sabe, para quem já acompanha o canal aí há algum tempo, né? E é um seguidor do canal. Eu, antes de eu vir para cá, para Bahia, eu deixei um vídeo, né, avisando para vocês que eu ficaria alguns dias sem responder comentários, né, ou perguntas através tanto do WhatsApp quanto do YouTube, e também ficaria um tempo sem publicar vídeos. Inclusive estou indo para casa agora, né, amanhã é dia 19 de janeiro de 2019, e hoje estou finalizando mais uma obra, ok? Agora depois do almoço nós vamos passar toda a fita, né, com a manta asfáltica em toda a volta, que aqui o pessoal não usa calha, tá bom? E eu fiz o procedimento de que forma? Eu subi a manta até uma certa altura de uns 10 centímetros, 15 centímetros. E depois de tarde, vamos passar a fita, fechando tudo para evitar aí o vazamento. Depois eu vou fazer um outro vídeo, pessoal, finalizando aí, mostrando para vocês como é que ficaram os trabalhos. Também depois do almoço agora, nós vamos fazer o quê? Nós vamos fazer ali o embolsamento, né? Aqui o pessoal fala cravejamento, né? Então nós vamos fazer aí o cravejamento ou o embolsamento. Tá joia? Aqui também, meus amigos, nós vamos cortar a manta numa altura determinada ali e passar a fita. Inclusive eu vou apresentar para vocês essa fita e também o primer, que é um produto que vai fazer o quê? Facilitar a ancoragem, né, dessa fita na alvenaria. Tá joia? Aí eu vou fazer mais um vídeo dando algumas dicas bacanas para vocês aí, tá? Esse é o cravejamento, né, ou embolsamento, que nós vamos fazer, tá, depois do almoço agora. Já estamos com as cumieiras ali, tá? Vamos preparar uma massa com pigmento, né, com xadrez no meio, para a gente poder fazer o embolsamento aí aqui do oitão, tá joia? Só lembrando para quem já está acompanhando aí os vídeos, foi criada uma playlist, tá joia? Toda essa área que vocês estão vendo ali, ó, aquela parte de baixo, onde é uma garagem, né, uma varanda, né? Essa outra parte já faz parte da casa, e essa parte também é uma parte onde tem aí a caixa d'água instalada, que é uma parte mais alta, tá? Do topo desse telhado até no forro de gesso, aproximadamente quase que 3 metros de altura, tá joia? Foi forrado também com a manta, tá? Observe que a manta ela passou assim, tá? Mesmo se chover, a água não cai lá embaixo. Essa parte foi feita também, foi uma das primeiras partes que nós fizemos, e agora aquela do fundo lá, tá joia? Pessoal, só para dar uma resumida para quem talvez está chegando agora, qual que foi a finalidade e o objetivo de instalar essa manta, né, essa subcobertura nesse telhado? Primeiro, para corrigir o problema de vazamento, tá? Que é um problema sério. E essa pessoa que eu estou prestando trabalho aqui, na cidade, aqui na Bahia, ela encontrou, né, nesse canal, alguns vídeos, né, aonde eu faço também a instalação aí na cidade onde eu moro. E aí acabamos conversando a respeito do assunto, né? Tanto eu quanto ele, nós entramos num acordo, expliquei para ele como é que funcionaria. E aí eu viajei para cá no dia 9 de janeiro. Hoje é dia 17. Já está aí com 10 dias já, né? 9, 9, 18, é. 10 dias já que eu estou aqui. Joia, então, já estou finalizando mais um trabalho. Mais um cliente satisfeito, tá joia? Estou trabalhando com dois camaradas aqui na cidade, dois camaradas bons de serviço, tá ok? Agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos cobrir, né, aquela parte agora, depois do almoço nós vamos dar sequência na obra para finalizar, e amanhã eu estou embarcando, né, no dia 19, às 6h15 da noite, no aeroporto de Salvador, indo para Viracopos, e dali indo para a minha casa, né, onde já estou aí 10 dias fora, longe da família, e a saudade, né, a gente sabe que bate, tá joia? Então é isso aí, pessoal, depois eu farei mais um vídeo aí pra gente finalizar a obra, né, pra gente entender como é que funciona. A manta, meus amigos, a manta ela é um material muito eficiente, desde quando seja instalado corretamente,
certo? Essa cera também nós vamos cortar elas aqui, tá? A manta, essa manta dupla face, tá? Nós vamos deixar ela aqui, ó, para evitar esse trabalho aqui, ter que embutir na parede, tá? Nós vamos jogar ela para cá e passar a fita com a emulsão asfáltica, né? Que é aquele material que a gente retira a proteção dela, e aí você aplica ela na parede, né, pressionando com bastante força, e ela vai aderir na manta e vai aderir na parede, evitando que a água ela penetre aí, né, por trás, né, e caia lá embaixo. Aqui nesse caso, se bater água, ela vai escorrer por cima da manta, né, ou seja, e vai evitar que essa água caia lá embaixo. Só lembrando que lá embaixo é forro de gesso, tá joia? Então, um dos fatores que problemático aqui foi a falta de iluminação, aonde aí o pessoal que executou o trabalho acabou não se atentando a isso. E isso acabou gerando problemas, e problemas que lá na frente com certeza vai gerar custos, né? E quando mesmo geram custos, e esses custos eles são recompensados com uma qualidade do trabalho, com certeza isso daí, né, a gente sabe que não vai trazer nenhum problema para o cliente. Tem um problema como esse, você precisa resolver, acaba gastando uma, duas vezes, três vezes, e o problema se torna crônico sem resolução, sem solução, na verdade, né? Então aqui foi feito, já foi feito os testes, aqui andou chovendo alguns dias, né? Inclusive sem a cobertura, choveu por cima da manta e não caiu uma gota d'água lá embaixo, tá joia? Então é isso aí, pessoal. Então se inscreva no canal, né, ativa o sininho, porque com certeza trabalhos como esse pode aparecer a qualquer momento, né? E a gente trazer para o canal aí informações para esse YouTube, onde as pessoas elas possam de fato aprenderem, mas aprenderem de verdade, né? Aprender aí com um profissional que muitas vezes ele tem que deixar a sua casa para ir trabalhar em uma outra cidade, onde muitas vezes a mão de obra ela é escassa. A gente sabe que a mão de obra ela é falta, né, em toda a região do país. Tá? Não existe essa de você falar que tem mão de obra que não tem. Especializada não tem, tá? Então, infelizmente, eu sei o que eu falo, já são quase 30 anos de profissão. E eu conheço muito bem o que é um profissional ou não. Tá bom? Então, vou ficando por aqui. Espero que esse vídeo, como os outros, para você sirva, né, como é que eu vou falar? Sirva de exemplo e sirva também, né, de um aprendizado cada vez mais. Porque na vida é assim, a gente precisa sempre ouvir uma segunda opinião, para a gente poder chegar aí, né, num acordo e a gente adquirir experiência e sabedoria, tá bom? Valeu, pessoal, um abraço a todos vocês. Agora deixa eu lá fazer aquela parte lá agora pra gente almoçar, e aí depois do almoço a gente vai fazer os detalhes da obra, né, que é o finalzinho da obra, onde precisamos aí entregar ela pronta, né, redondinha, tudo conferido certinho, e aí é só botar o dinheiro no bolso e correr pra casa, tirar uma semaninha de descanso, porque é merecido, porque eu não sei o que é férias, né? Então a gente trabalha por conta, muitas vezes não tem tempo para isso. Mas eu chegando em casa, vou tirar uma semana, né, uns 10 dias aí descansando em casa, tá? Para recompor as energias, né, e dar um pouco de atenção mais à família. Joia, que a vida não é só trabalho não, nem só de pão viver ao homem. Valeu, pessoal, um abraço a todos vocês, fiquem com Deus e acompanhem aí todos os vídeos, inclusive todas as fotos, elas são públicas no meu perfil no Facebook, para você acompanhar aí passo a passo, tá? Tudo que foi feito aqui na cidade de Conceição do Jacuípe, conhecida como Berimbau, aqui na Bahia. Beleza? Um abraço a todos vocês, fiquem com Deus. E um abraço para todos os baianos aqui, porque são pessoas gente boa. Valeu, tchau, tchau.